A notícia pegou os moradores de Cordeirópolis de surpresa. Vai fazer falta, é lógico que vai fazer falta, não tem carnaval, porque Cordeirópolis sempre foi um carnaval alegre. Cordeiro não tem muita coisa, a única coisa que tem aqui é o carnaval. Pra mim, eu não curto muito, né? Mas que nem meus filhos, ele achou que era pra ter, né? O Carnaval de Cordeiro acontece há várias décadas e nos últimos 10 anos se consolidou como um dos principais da região, registrando média de 5 a 10 mil pessoas por noite. A decisão foi tomada pelo prefeito Amarildo Zorzi depois de várias reuniões com as secretarias que trabalham diretamente na organização do evento. O principal motivo para o cancelamento foi a crise hídrica que tanto tem castigado a cidade nas últimas semanas. O volume de água usado para lavar a avenida após a folia e também o dinheiro gasto com a organização, cerca de 200 mil reais, foram fatores levados em conta, segundo o prefeito. Além das chuvas não estarem ocorrendo, um calor excessivo, onde o consumo do médio de Cordeirópolis subiu e muito. O consumo médio do cidadão está muito acima da média que nós vínhamos mantendo. Diante dessa situação, o carnaval, nós havíamos realmente programado realizar o carnaval. Como eu determinei a Secretaria de Cultura, nós estaríamos fazendo o desfile de carnaval com as escolas e com os blocos, mas num custo menor, porque nós vamos ter que já iniciar a operação de bombeamento já a partir de fevereiro, março. Não existe verba destinada ao carnaval. Ele sempre foi feito com os recursos do orçamento municipal. Mas como nós necessitamos antecipar essa operação de bombeamento, esse custo que nós teríamos com o carnaval, além do consumo de água, que seria muito maior, porque nós realizamos o desfile na rua, nós realizamos o desfile na praça, e já alguns moradores já alertando que iriam pedir autorização para lavar suas calçadas, lavar as ruas, devido ao odor muito forte que fica. É uma festa que atrai aí 5 mil, 10 mil pessoas para as ruas. Nós sabemos que isso causa um transtorno muito grande aos moradores. Muitas cidades da região cancelaram o carnaval, o que poderia aumentar ainda mais o público do Carnaval de Cordeirópolis, comprometendo a estrutura do evento. Como outras cidades da região não vão realizar, o fluxo de foliões seria muito grande ao município. E nós não teríamos também condições de garantir segurança para todos. Porque no local que nós realizamos, como eu citei já, o carnaval que era realizado, nós não vamos poder realizar. Nós vamos ter que realizar num espaço menor e que não reúne também condições de uma segurança maior para o local. Para o presidente da empresa responsável pelo abastecimento da cidade, a situação dos reservatórios ficou ainda pior nas últimas semanas. A falta de chuva dobrou a preocupação das autoridades locais. A previsão era de que janeiro fosse um mês mais chuvoso, né? E nós estamos tendo um índice pluviométrico abaixo do esperado. E nós dependemos exclusivamente de águas de represas, né, captadas em represas. Cordeirópolis tem uma particularidade que não tem rio, e isso acaba prejudicando e nos dando um menor tempo de recarga ou capacidade, ou complicando a capacidade do município em ter a água bruta, né? Então, isso faz com que se tenha uma atenção maior ainda, porque hoje as nossas reservas estão em estado de alerta mesmo.